Eu acho que vai ser um ano muito bom para Portimão e muito bom para as pessoas. Portimão não está a pensar só no prémio que recebeu, mas está a pensar nas pessoas, naquilo que ele vai transformar a vida das pessoas. Vejo aqui os portimonenses e vejo que os nossos portimonenses estão unidos em torno de um projeto e que este projeto é de todos. Este projeto não é da Presidente, não é da Câmara. É um projeto de Portimão, para Portimão, dos portimonenses e para os portimonenses.